Esse é o jatinho mais caro do mundo. O Gulfstream G700 é considerado o jato particular mais caro da atualidade, possuindo dois poderosos motores Rolls-Royce. O G700 tem a incrível capacidade de poder viajar a mais de 1.100 km por hora, sendo o jatinho mais rápido de sua categoria. Além disso, o avião conta com uma autonomia de mais de 12.000 quilômetros, sendo capaz de fazer viagens intercontinentais sem conexões. Por conta disso, o avião possui um interior grande e extremamente luxuoso, com escritório, banheiro e uma suíte completa para seus ocupantes. Por causa de toda essa capacidade, o Gulfstream G700 detém o título de ser o jato particular em produção mais caro do mundo, e o preço para ter esta maravilha? Ele está custando impressionantes 450 milhões de reais.